Beleza, galera? Aqui estamos com o Rafa da Mocega. Aí o Rafa aí. E aqui logo, Vitor Marajó, na Serra Osso, o nome dessa bike. A garimpeira do Marajó. Serra Osso, a garimpeira, né, Vitor? Aqui tá o Davi, mano. Qual é o nome da bike do Davi? Carapanã. E aqui é o mal. A loura da jararaca, né? Jararaca. Pegar seu fruto. Jararaca, logo atrás Carapanã, vamos da bike. Se liga aí, galera, no pilotão do camará, tá crescendo.